No capítulo de hoje da novela Mar do Sertão, depois de Tertulinho fazer de tudo e mobilizar seus aliados para tentar acabar de uma vez por todas com Adamastor, o pastor de cabras acaba realmente desaparecendo. E Zé Mendes sai em busca do homem que salvou a sua vida no passado. Ao avistar o idoso encostado em uma pedra, Zé Paulino acha que seu grande amigo está apenas descansando e chega a dizer: "Seu Adamastor, meu amigo, nossa, que bom te encontrar. O senhor sabe que se não fosse por sua generosidade, eu não estaria mais aqui." Quando o empresário chegar um pouco mais perto, acaba percebendo que Adamastor não está se mexendo e chama pelo nome dele mais uma vez. Notando que seu grande herói está morto, Zé Mendes fica arrasado. E completamente tomado pela emoção, ele resolve fechar os olhos do pastor de cabras para que ele possa descansar em paz. Momentos depois, Zé Paulino estará providenciando um enterro digno para o seu amigo e haverá uma cerimônia de despedida entre o empresário e o homem que salvou a sua vida. Aos prantos, o ex-vaqueiro estará se lamentando muito por não ter conseguido retribuir à altura tudo que o idoso fez por ele no passado, mas vai se manter firme no plano de ajudar a melhorar um pouco mais a vida da população do sertão, que sofre no dia a dia assim como Adamastor. Acompanhando tudo de perto, Candoca, Timbó e os outros moradores da cidade estarão muito comovidos com a despedida de José e Adamastor e vão demonstrar toda a solidariedade ao empresário pelo que está acontecendo. Mesmo com a morte de Adamastor, José vai deixar claro que está determinado a descobrir o que aconteceu com ele no passado e quem foi a pessoa responsável por desligar os aparelhos do hospital quando seu salvador lhe deixou no local para receber cuidados médicos. Notando a obsessão do seu amado em querer vingança a todo custo, Candoca vai tentar consolar José, mas também vai conversar com ele e pedir para que ele esqueça de uma vez por todas o que aconteceu no passado. Muito séria, a doutora vai dizer: "Eu sei o quanto isso está doendo em você, José, mas tente esquecer toda essa mágoa que você vem guardando no seu coração. O Adamastor foi um bom homem e salvou a tua vida. Agora você precisa seguir em frente." Agradecendo o apoio de sua ex-noiva, Zé Paulino vai reforçar o quanto Adamastor foi importante para que ele tenha chegado onde chegou e tenha se tornado um homem rico e capaz de mudar a vida de tanta gente. Apesar de todas as suas angústias, José vai reforçar que sente que a justiça precisa ser feita e que ainda tem que lutar para encontrar o homem que tentou tirar a sua vida. Querendo viver em um clima de paz ao lado do amor da sua vida, Candoca vai afirmar: "Esqueça o passado, José. Por mim, pelo Manduca, pelo nosso filho, você agora tá vivo e nós vamos formar uma família linda. Quem fez aquela maldade com você não deve ter a consciência tranquila e um dia ainda vai pagar por tudo de errado. Mas você tentar ir atrás disso não vai mudar o que aconteceu. O importante é que você sobreviveu com a ajuda de Adamastor e se tornou um homem poderoso para ajudar esse povo aqui do sertão." Emocionado, o pai de Manduca vai abraçar a doutora e os dois vão fazer planos para superar esse momento e viver uma vida juntos em Canta Pedra. Mas antes de continuar, me conta nos comentários que nota que você dá para José na novela Mar do Sertão. Você acha que José Mendes deveria ouvir Candoca e deixar o seu desejo de vingança para trás? Ou será que o empresário deveria ir até o final para descobrir o que Tertulinho fez contra ele e botar o filho do coronel atrás das grades? Aproveite também e me conta nos comentários qual é o seu nome e a cidade de onde você está assistindo o nosso resumo. E não esqueça de deixar o seu like no vídeo e se inscrever aqui no nosso canal. Logo após o enterro de Adamastor e a sua despedida ao pastor de cabras, José Mendes será surpreendido com uma atitude bastante inusitada de uma pessoa da qual ele não esperava. Acontece que Vespertino vai procurar o empresário e, como forma de consolar o ex-vaqueiro pela perda que ele está tendo, o negociador de empréstimos vai presentear Zé Paulino com o cavalo maroto. Demonstrando ser muito cínico, Vespertino vai dizer que está querendo dar uma prova do seu interesse em manter a paz com José e que quer ver os dois mantendo uma relação de amizade em prol de melhoria à cidade. Entregando o animal, ele vai afirmar: "Aceite esse presente, José. O cavalo é seu, sempre foi. Nada mais justo que ele volte ao verdadeiro dono." Sabendo que Vespertino não é um homem no qual possa se confiar, Zé Mendes vai ficar com o pé atrás e vai imaginar que o ex-patrão de Pajeú possa estar com algum interesse por trás das atitudes que tomou. Tentando não conflitar, José aceita o cavalo maroto e ainda vai tentar pagar para ficar com o animal. Mas Vespertino não vai aceitar nenhum dinheiro do empresário como tentativa de formar uma aliança com ele. Determinadas a darem continuidade ao projeto de construção de um hospital na região de Canta Pedra para atender toda a população, Gessilane e Candoc estarão cada vez mais unidas em prol do objetivo que têm em comum. Juntas, as duas resolvem procurar um deputado para tentar se unir com o homem e falar sobre o projeto que tem de construir a unidade de saúde no sertão, mas infelizmente não serão atendidas por ele e vão continuar sem recursos.
Inconformada, a prefeita da cidade dirá que está disposta a fazer de tudo para provar que a sua gestão é melhor do que a de seu pai e que, diferente dele, ela se preocupa com cada morador de Cantapedra. Acreditando na sua nova companheira de trabalho, a doutora vai dizer a Gessilane que ela não pode desistir de continuar o que começaram e pede para que ela se empenhe em ter uma ideia para que o projeto não vá por água abaixo. Pensando sobre o assunto, a filha de Sababodó vai surpreender a mãe de Mandu, que vai dizer: "É isso, Kandoka, eu tive uma ideia para que esse hospital finalmente saia do papel. Por que que você não pede dinheiro ao José Mendes para bancar a construção do hospital?" Surpresa com a sugestão da prefeita, Kandoka a princípio vai ser muito resistente e vai dizer: "Mas de jeito nenhum, Gessilane, eu não vou misturar as coisas e ficar pedindo dinheiro ao José. Esse projeto é meu e eu quero mostrar que eu consigo fazer ele acontecer sozinha. A gente precisa encontrar um jeito de financiar essa obra." Muito insistente, Gessilane vai reforçar que o empresário voltou a Cantapedra muito rico e que elas duas poderiam conseguir todo o valor a ser financiado com ele, já que o próprio Zé Paulino deixou claro no seu retorno que pretende fazer de tudo para ajudar os moradores do sertão. Apesar de toda a resistência, Kandoka vai começar a cogitar aceitar a ideia da prefeita, já que a obra demanda muito dinheiro e ela sabe que terá muita dificuldade de conseguir a grana em qualquer outro lugar. Após todas as perguntas feitas por Deodora Maruan para tentar descobrir se o rapaz é realmente o tal príncipe sócio de Zé Mendes, a esposa do coronel vai começar a despertar a desconfiança sobre a sua atitude na família de Zain. Intrigada com a aproximação entre Kandoka e o seu mordomo, Latifa vai insistir em dizer para Labib que Deodora está interessada no senhor Mohammed e vai acabar deixando a amiga de Kandoka morrendo de ciúmes de seu amado. Inconformada com a situação, a filha do comerciante vai ter uma conversa em particular com o falso mordomo e vai tirar satisfações com ele sobre a relação de Maruan com Deodora. Desconcertado com a pressão feita pela doce Labib, o sócio de Zé Mendes vai se defender, dizendo que não há nada com a mãe de Tertulinho e que só tem olhos para o grande amor de sua vida. Mostrando que José Mendes realmente tinha todos os motivos do mundo para desconfiar de sua atitude, Vespertino vai conversar com Deodora e vai questionar a mulher do coronel o motivo que fez ela convencê-lo de dar o maroto pro ex-vaqueiro. Sem revelar o seu plano, a mãe de Tertulinho promete usar o animal para se vingar do grande rival de seu filho. No final do capítulo, Sababodó vai procurar José e vai comemorar com o empresário o fato de ter feito uma falsa união com o coronel Tertulho.